Quem magoa, acaba sendo magoado e vai magoar de volta. E assim, o círculo de ódio vai crescendo e tomando conta das pessoas. A única coisa que elas conseguem pensar é em dar o troco. Fazer os outros sofrerem como elas sofreram. Eu já sei como será o meu fim. Mas antes disso, estou preparando o meu troco. E não vai ser barato. Eu não vou sofrer sozinho. Adriano! Elma!